Senhoras e senhores, mais um Link Podcast Pocket. Por quê? Porque ele é mais curtinho para a gente falar objetivamente ali das tretas, dos eliminados, das pessoas que foram expulsas também. E hoje vamos falar de uma fazenda onde tivemos Jojo Todinho e Biel. E vocês sabem que os dois chegaram na final, cada um com um jogo diferente, mas os dois tinham carisma, os dois tinham aquilo que o público desejava, que era a verdade, posicionamento, e eles conseguiram isso e por isso eles foram até o final. E a Jojo acabou levando o prêmio, muito merecido. Eu acho que a Jojo foi extremamente verdadeira nessa fazenda. Como eu disse, se o Biel tivesse ganho, eu ia ficar muito feliz também. Eu acho que os dois que eu estava ali torcendo, e eu acho que até por mérito, chegaram no final. Então a gente vai ver um trechinho da Jojo e o Biel brigando, eles brigaram bastante e brigaram tanto que chegaram os dois juntinhos na final. Olha o que é o destino. Então vamos dar uma olhadinha no vídeo aqui e aí eu já comento com vocês. Vamos lá, taca ali play! Olha, tudo desarrumado, né? Hoje tá todo mundo batendo, todo mundo fazendo. Cadê? Cadê, Juliano? Vamos ter que dormir, tem que acordar. Ai, porque pessoas, ontem a galera não respeitou quem tava dormindo no sofá. Como respeitassem dentro do quarto? Ficam gritando o tempo inteiro. Avisam, cuidado com a punição. Não respeitam, fazem de propósito. Olha que bagunça, gente. Tô tranquilíssima. Eles estão com punição, né? Sem água, tem que pegar água lá embaixo. Não, tem como ter karma, não. Não, calma, Jojo. Odeio deboche. Não, mas todo... Vai fazer deboche na... Mas calma. Porque tem que fazer e sustentar. Pode falar assim também. Não, calma. Mas eu falo. Que não é isso, eu não. Quero ver ter peito, pô. Fazer deboche é mole. Ficar de risinho, de indiretinha. Quero ver ter peito pra falar comigo. Hoje eu tô com o cão. Tá? E não me faz cara de maluco, não, hein? Não fica me perguntando por que, não. Tô estressado e tô... Tá? A Jojo era muito isso, né? Fica de deboche comigo, não. Tá? Tô entendendo, risadinha. Quero ver fazer rir. Ri agora, Gabriel. Olha lá. Ri agora. Fica de deboche. Olha lá. Olha o Biel. Comigo, não. Tá? Não vem fazer graça, não, tá? Ele não tá falando nada, né? Deboche, não. Porque aqui... Aí ela já manda que ele tá de deboche. Não fica de deboche, não. Verdade, eu tava dormindo, mano. Tá? Tava dormindo. Tava dormindo, parceiro. É, acorda dormindo, faz a sua função. Não fica fazendo deboche, não. Fica de indiretinha, não. Tá vendo deboche na cara de todo mundo, parceiro? Ah, tá bom, então. Eu tô cega? Eu tô maluca? E é o quê? Ah, e aí? Vai falar o quê? Quer falar alguma coisa? Tô falando coisa? O quê, parça? Vai falar alguma coisa? Tô falando o quê, parça? Não faz deboche, então tô fala. Tô indo fazer o que eu tenho que fazer? Então fala. Tô indo fazer gracinha. O que eu tenho que fazer? Sustenta a tua gracinha. Se orienta, parça. R$8,80, né? Faz risinho com quem é da tua laia. Já temos. Olha que interessante. O...
a Jojo, ela era... Olha, eu acho que se fosse em outra situação, talvez a Jojo tivesse conseguido ali fazer com que pessoas perdessem as estribeiras e tal. Tinha uma galera que tinha medo dela, eu lembro disso, não sei se você lembra. Então, por conta do tamanho dela, das redes sociais e tudo mais, tinha muita gente que tinha medo dela, tinha medo de encarar ela e receber os haters ali, que era o fã-clube da Jojo. E ela se aproveitava disso. E o legal é que o Biel foi o único ali que não ficava com aquela cara de assustado. Você vê que ela intimou todo mundo ali, todo mundo, e o único que não baixou a cabeça ali foi o Biel, né? Ele continuou ali plácido, primeiro com aquele sorrisinho no rosto, daqui a pouco ele ficou mais bravo, daqui a pouco ele falou, meu, todo mundo está tirando barato de você, Jojo, todo mundo não está te tirando, está com deboche e tudo mais... Então, ele era o único ali que conseguia enfrentar a Jojo quando ela dava esses shows aí. Ela deu vários shows. Eu lembro aquele que ela ficou macetando ali. A minha psicóloga falou que eu tenho que extravasar. Mas tudo pensado, tudo pensado. Eu lembro que nessa época eu analisei esse trecho. Ela sacou que as meninas estavam ali, ela sacou que poderia ter uma câmera ali, porque tinham três pessoas conversando, ela dá a volta, aí ela pega, dá licença, no meio de todo mundo, pega a garrafa e soca, e aí cria aquele VTzão. Então, a Jojo era uma grande VTzeira, isso era mesmo. Só que ela tinha uma característica bem interessante, ela era estressada, histriônica, ela precisa de palco, a Jojo é muito histriônica, ela precisa chamar atenção, ela precisa de palco, ela precisa do aplauso, ela precisa que as pessoas estejam olhando para ela, e ela foi para causar. Agora, as pessoas que estavam com ela ficaram naquela situação de reserva, tipo, e aí? Brigo ou não brigo? Foram pouquíssimas pessoas que enfrentaram ela. Eu lembro que na época alguém falava assim, ah, as pessoas têm medo da Jojo, você precisa enfrentar, você precisa se posicionar. Mas a maioria tinha muito medo, muito medo. E o Biel praticamente era o único ali que conseguia meio que levar. Lógico, não era sempre assim, mas tanto é que ele foi para a final com ela. E a Jojo, ela realmente... deve ser uma pessoa difícil de se lidar. Você percebe que ela tem um grande coração, você percebe que ela é muito justa, ela busca justiça, ela busca tá do lado correto, ela busca muito essa... O que é certo, o que é errado, não passa pano para ninguém. Só que ela precisa ser o centro das atenções, ela precisa brilhar, ela precisa de palco, ela precisa que as pessoas estejam olhando para ela. É tipo assim, se ela chegar no lugar e ninguém notar ela, pelo amor de Deus, ou se ela sentir que ela não está sendo a número um, ela vai se fazer, de alguma forma, se tornar a número um. Simples assim. Então, e no reality foi muito isso. Ela tinha aqueles momentos de pegar as pessoas no colo, de conversar, trocar ideia, mas ela tinha que ser a rainha do negócio. Tanto é que ela foi para a cozinha, que é uma estratégia interessante ir para a cozinha, porque as pessoas ficam com uma reciprocidade por você estar fazendo ali o almoço, fazendo as refeições, preparando as coisas, assim como nessa última o Sander, né, o Sander Mecca, também se posicionou ali na cozinha, apesar que ele gosta realmente de cozinhar, mas não basta só estar na cozinha, você tem que estar na cozinha, por isso que é uma jornada dupla, você tem que estar na cozinha e participar do jogo. E aí sim é o casamento perfeito, porque você estando na cozinha, você cozinhando, você estando ali e participando do jogo, você tem uma vida longa, porque as pessoas intrinsecamente têm essa situação da reciprocidade, né, de tipo assim... Poxa, essa pessoa está cozinhando para mim, essa pessoa está fazendo algo para mim, até de forma inconsciente, a pessoa ela vai ter essa dívida. Beleza, pessoal? Eu acho que está muito legal esses pockets comigo, com os outros apresentadores, para preencher esse momento aí entre o Natal e o Ano Novo, como a gente fala, né? Entre festas, a gente
tá com a ressaca do Natal e a preparação do Ano Novo. Então, mais uma vez, pessoal, agradecer aí todos os momentos que você esteve aqui no Link Podcast, principalmente nas minhas participações, pelo carinho, pela atenção, pela reciprocidade que vocês me deram também. Isso não tem preço. E boas festas. Faça aí o seu... aquilo que lhe traz sorte, bom humor, saúde. Faça o seu ritual, seja ele qual for, espiritual ou simplesmente para brincar, e busque ficar com os seus, busque essa conexão. Essas festas de final do ano, tem muita gente que se afasta muitas vezes do outro, e é o momento. Não existe família perfeita, não existe pessoa perfeita, não existe momento perfeito. Então acredite, por mais que você vê aquela família Doriana, aquelas fotos maravilhosas, aquelas roupas maravilhosas, todo mundo é gente, tá? Aquilo tudo é casca, não importa se você está em Maldivas ou você está em Osasco. O mais importante é como você está. Não é onde você está e nem com quem você está, mas é como você está. O resto, de verdade, é tudo casca. Então, quanto mais você entender o sentido da vida, que é aproveitar ao máximo essa vida da maneira mais saudável que você puder, saudável em todos os sentidos, saudável espiritualmente, saudável com o seu corpo, saudável com as suas verdades, com os seus princípios, com você e com as outras pessoas. E simplesmente busque compartilhar o amor, compartilhar a esperança. Se você está em família, se você está sozinho, não importa. O importante é compartilhar. Você está sozinho, cara, cumprimenta o porteiro, cumprimenta, dê um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo. Já estamos no Ano Novo já, né? Comemorando aí as vésperas aí do chegando o Ano Novo. Deseja Ano Novo para qualquer pessoa que estiver na rua. Fala Feliz Ano Novo. E, né, e se a pessoa for mais recíproco ainda, dá um abraço nessa pessoa. Deseje tudo aquilo que você gostaria. Um grande de truque, deseja ao outro tudo aquilo que você gostaria de receber. Isso vai fazer uma mudança enorme na tua vida. Valeu, pessoal, muito obrigado. Aqui é Ricardo Ventura e nos vemos em breve.